Que surpresa encontrar você aqui, Lois. Chamada de emergência para os membros da Liga da Justiça. Uma mulher desapareceu. Uma das nossas. O nome dela é Lois Lane. Lois? Minha obra-prima! Preparem-se! Baseado nos videogames premiados. Você matou a esposa dele. Matou o filho dele no ventre. E a cidade dele. E nos quadrinhos da DC. Por quê? Depois de todos esses anos, morceguinho, você ainda precisa de motivo pra mim? Um filme animado da DC. Não podemos deixar o que houve em Metrópolis acontecer. Nunca mais. Você vai jogar fora tudo que a Liga da Justiça defende. Injustice, Gods Among Us. E aí, gostou do vídeo? Então se inscreva no Warner Play clicando aqui e a gente deixou outras duas sugestões de vídeo pra você.